Seja muito bem-vindo à escuridão. Eu sou o Senhor Oculto. Hoje eu trago o lado negro do Vaticano. Há séculos, a Igreja Católica tem desempenhado uma forte influência, não só no campo religioso, mas também em outros segmentos da sociedade mundial. Influências que são muitas vezes em benefício da própria Igreja. Os representantes da Igreja Católica se viam responsáveis pela administração da própria Igreja. Atuavam determinando reinos, quem seria rico ou pobre. Os representantes de Deus, aqui na Terra, conduziam as riquezas, proibiam o enriquecimento de pessoas pobres, alegando que essas se encontravam em tal condição por Deus, queria sim, e que tal regalidade lhes garantiam um lugar no céu. Por volta de 1184, o Vaticano criou um grupo de imposição da religião católica sobre aqueles que não aderissem ao catolicismo como religião. A forma era a maneira pela qual o grupo agia, perseguindo e até matando se fosse necessário. A Igreja Católica travou uma luta contra o avanço do islamismo, que já havia se expandido na Espanha. A Índia, dos princípios religiosos, começaram a desempenhar atitudes ilícitas como ter amantes, praticar a violência e ser corruptos. A liderança católica foi fragmentada somente em 1517 pelo teólogo alemão Martinho Lutero. Isso ocorreu com a Reforma Protestante, na qual a prática cristã deveria ter outra roupagem ou configuração nos seus princípios. A reforma alcançou vários países europeus e a partir daí o papado já não possuía voz ativa adiante dos cristãos. Os sete pecados capitais. Essa expressão foi criada no século VI pelo Papa Gregório I, que elaborou uma lista apontando sete pecados. Tais pecados deveriam ser repudiados pelos católicos. No entanto, a Igreja Católica deixou vários vestígios de que não os cumpria. Falarei agora alguns dos sete pecados capitais praticados pela Igreja. Preguiça. Se houve, passou despercebido. Gula. Alguns papas usufruíam de grandes banquetes e um padre morreu após ter ingerido dois melões sozinhos. Avareza. Até hoje a Igreja Católica possui uma imensa riqueza decorrente do passado duvidoso e questionável quanto às suas aquisições. Foram criados documentos falsos para deter terras em nome da mesma. Inveja. Em busca de cargos dentro da Igreja, alguns pontífices mandavam matar seus concorrentes ou matavam com suas próprias mãos. Ira. Alguns papas já chegaram a escapar cadeias. Soberba. Há declarações de que o Papa seria infalível em suas atitudes e práticas de ética e fé. E por último, luxúria. No início do cristianismo, os padres poderiam usar, casar, ter filhos. Com o passar do tempo, começaram a defender o celibato. Não ter relações amorosas, mas o pontífice Alexandre VI teve 9 filhos com 3 mulheres diferentes. E não escondia sua atração por sua amante, Júlia. Então, gostou do vídeo? Deixe seu like e compartilhe para os seus amigos. Baixe nossa extensão do canal para o Google Chrome e Mozilla Firefox para não perder nenhum vídeo do canal. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.